You ready? As I'll ever be. 2, 1, go! Oh no! Somebody call rescue! Vai, Zezinho, bota o pé no estribo. Tô tentando, homem. Segura aí, jumentinho. Gente, ela vai conseguir mesmo. Pronto, tô em cima. Bora, manda ele andar. Vai, bichinho. Eita. Ixi, Maria! Ai, meu Deus. O jumento deitou, mulher. Eu caí de bunda. Tá inteiro. Cuidado, despacito, despacito. Más para la derecha, güey. Ay, ay. No la vayas a tirar, Súbele un poquito Ya más. casi, ya casi. Aguanta. Cuidado, se va a romper. Ay, madre. No, Hijo de... Ayúdenla, cabrones. Muévete, muévete. déjala respirar, háganse para atrás.